que é um índice que é medido pelo IPCA. Gisval? IPCA. Tá lá o Gisval, depois ele mais tecnicamente pode falar. De 6,49. Se somarmos a defasagem de 2012 mais o aumento desse ano, vocês terão um aumento de 11,07 para junho deste ano. 11,07% de aumento para esse ano. E eu vim aqui para dizer para vocês que esse aumento vocês vão ter. Isso nós estamos fazendo, eu vou dizer mais uma vez, com muita responsabilidade. Responsabilidade, inclusive, em todos os sentidos. Responsabilidade com o orçamento, que é um orçamento pequeno que nós temos, mas estamos fazendo isso, inclusive fazendo cálculo, impactos sobre essa folha de pagamento. E responsabilidade com vocês, que são pessoas que trabalham e precisam ser melhores remunerados. Nós até medimos a diferença, o aumento que vocês terão já em cima. Que esse 11,07, que para muitos talvez seja pouco, eu tenho certeza que para aquele que sabe economizar, muitas das vezes guardando centavos,